Temos aqui uma mulher numa missão. A Rafaela Mendes já venceu os 50 e os 200 costas. Vai tentar fazer o pleno de costas no escalão de júniores feminino. Record Nacional Júnior, 16 anos, da Camila Rebelo, 1.3.21. Record Nacional Júnior, 17 anos, da Rafaela Azevedo, 1.1.18. A melhor da manhã foi precisamente a Rafaela Mendes, 1.5.52, com mais de 2 segundos de vantagem sobre a Maria Gomes Neves, que foi segunda, duas júniores de primeiro ano. E a sair na frente a nadadora do Torres Novas, filha do seu treinador, Pascoal Mendes. Ela com meio corpo de vantagem, está em grande forma, a nadadora do Torres Novas. Vamos ver se melhora este 1.5.52 da manhã. Ela já não está nada longe dos mínimos para os campeonatos da Europa de Júniores do próximo ano, 1.4.59, a passar em 31.11, na segunda posição Maria Gomes Neves, 31.83, no terceiro lugar Mafalda Mesquita, 32.79. Destacarem-se as duas júniores de primeiro ano. Rafaela Mendes já com um corpo de vantagem sobre a Maria Gomes Neves. Duas nadadoras para além de serem das mais novas desta final de júnior, são também muito provavelmente das mais baixinhas, mas aqui estão elas a superiorizarem-se. E está a 1.4.85, excelente tempo para Rafaela Mendes. Está mesmo muito, muito próxima deste mínimo para os campeonatos da Europa do próximo ano, 1.4.59. Segundo lugar para Maria Gomes Neves, 1.5.92. Terceiro lugar para Mafalda Mesquita, 1.7.23. Passamos para a final das séniores. Na pista zero.